One Piece chega ao capítulo 900, um marco para o mangá mais famoso da atualidade. É onde mostra muito fôlego e disposição para pelo menos dobrar, pelo menos mais 900 capítulos. Se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo para vocês. Até que enfim trazendo um vídeo sobre One Piece, como é que um cara que tem uma das obras preferidas sendo One Piece não fala nada no vídeo. Não poderia escolher um momento mais especial, capítulo 900 lançado, um marco histórico aí para esse mangá maravilhoso. Mas lógico, antes de eu falar, é novo no canal, se inscreve, se já é inscrito, para ser inscrito no Mangalático, manda o like e ativa o sininho para receber as notificações do canal. Antes de eu falar de One Piece, queria mostrar para vocês a coleção do João Paulo. Essa é uma pequena parte aí da coleção do João Paulo, ele mandou algumas fotos, achei bem legal e ele disse que seria uma honra mostrar as fotos da coleção dele aqui no canal. Então João, parabéns aí pela sua coleção, gostei bastante, pelo que pude ver você é bem fã de Cavaleiros do Zodíaco. Sua coleção é show e eu que fico honrado de poder mostrar ela aqui no canal, então obrigado por ter mandado as fotos. E para você que quer ver a sua coleção aqui no canal, é só mandar um e-mail aí, ó, tá aqui o e-mail aparecendo para vocês. Mandem aí fotos da sua coleção e conte um pouquinho da história da sua coleção. Então agora vamos falar de One Piece. Nunca falo nada de One Piece. Tem um inscrito aí, o CJ, que me cobra todo dia. Ei, CJ, agora tô fazendo um vídeo de One Piece, hein? Quem diria? Por conta do capítulo 900, o Oda, seu antigo editor, considerou algumas entrevistas com pontos bem interessantes. Na primeira entrevista temos Takanori Asada, que é o antigo editor de One Piece, e ele falou sobre os seus dias aí com Oda. Disse que One Piece foi rejeitado algumas vezes aí pela Shueisha. Então antes da editora concordar em serializar One Piece, ele foi rejeitado pelos executivos da Jump 3 vezes, olha só, hein? Ele disse que o protótipo, quando foi apresentado, o capítulo 1 era apenas uma história do Luffy salvando uma vila, mas Oda decidiu focar na história de origem do Luffy, aquele início que temos lá aparecendo One Piece. Então Asada disse que brigou bastante lá com os chefes dele por causa dessas rejeições. Ele chegou a sonhar que batia nos chefes porque eles não aprovavam lá o One Piece. Ele estava disposto a levar a sua devoção a essa obra a um nível completamente diferente. Até que depois de muito questionamento, seus chefes aprovaram aí ser serializado One Piece. Muito legal a história. Ainda bem que a Shueisha concordou em publicar, porque One Piece, depois que foi publicado, se tornou um fenômeno global. Até hoje a franquia já vendeu nada mais nada menos que 430 milhões de cópias mundialmente. É muita coisa, gente. Na entrevista do Oda tivemos um ponto bem interessante, bem legal também. Mas o que mais chamou a atenção foi ele contando um pouquinho sobre o Akainu, o líder dos marines, o poderosíssimo marinheiro que bota medo em geral. Oda disse que se o Akainu virasse protagonista, ele seria tão forte que o One Piece certamente acabaria em um ano ou até menos. Ou seja, Akainu é um cara realmente forte demais e que provavelmente faria farelo do Luffy caso eles se encontrassem nesse momento. E ele provavelmente vai continuar forte ainda por um bom tempo. Mas que bom que o Luffy adora um desafio, não é mesmo? Então o caminho deles possivelmente ainda vai se encontrar e vamos ver o que vai acontecer. Mas olha que interessante, o Akainu é tão forte que poderia completar aí One Piece com apenas um ano. Temos quase 20 de obra e o Luffy ainda não chegou nem perto de enfrentar o Akainu. E agora finalmente sobre o capítulo 900, será que teremos aí o fim da saga da Big Mom? Não darei spoilers, mas posso adiantar, algumas coisas inesperadas vão acontecer, algo que ninguém esperava e que vai mudar todo o rumo da história, exatamente. Se me perguntarem hoje por que One Piece tem todo esse sucesso, só posso responder uma coisa. Eiichiro Oda é imprevisível e isso que torna esse mangá um extremo sucesso. Então se você já leu o capítulo 899 e já acha que sabe o que vai acontecer, meus amigos, vai ser um balde de água fria. Eiichiro Oda imprevisível já mudou todos os rumos da história. E é isso, meus amigos, fica aí minha singela homenagem para um dos mangás mais incríveis já criados. 900 capítulos não é para qualquer um. Então claro, se você é um fãzão de One Piece, não esquece de mandar o like e compartilha com os amigos. Chame para o canal, chame para a comunidade, entrem lá no grupo do WhatsApp, uma galera bem legal batendo papo. O link do grupo também está aqui no WhatsApp, são todos bem-vindos, entrem lá para a gente conversar um pouquinho. Então já adianto também, se você é fãzão aí de One Piece, recomendo o canal aí de tudo um pouco, faz bastante teoria, tem umas teorias bem legais, canal massa, link na descrição, link no card. Vai lá conhecer um pouquinho do trabalho desse canal, que tem bastante teoria bem interessante, muito legal.
Então é isso, galera. Obrigado por assistirem mais uma vez. Obrigado mesmo. Fiquem ligados. Até a próxima e fui.